Salve, rapaziada, como é que vocês estão? Vocês estão bem? Espero que sim. Hoje estou animado. Vamos continuar com essa série maravilhosa aqui de Summon, esse playthrough incrível, maravilhoso. Sexto episódio, eu acho, né? Sexto episódio da série já. E hoje eu vou querer fazer algo diferente, tá? Eu não pensei em nada muito específico pra gente fazer, mas eu quero urgentemente dar um grau nessa casa aqui. Quero fazer um pouco de construção com vocês. Vou provar também que dá pra fazer umas construções maneiras quando você tem uma ideia boa e não precisa de tantos materiais. Então, já vai deixando o like aí, né? Já desce o dedo aí nesse like, que é de graça, tá? Não dói o dedo. Já se inscreve aí que também ajuda infinitamente e comenta aí o que você vai achar do vídeo, que você achou, se tem algum comentário a fazer, pode ser alguma dica de construção, algo do tipo. Fechou? Então, vamos começar aqui, né? Vamos começar com esse gameplay, vamos organizar um pouco aqui. Eu já peguei um pouco de ferro, fiz uma workbench aqui, uma bancada de trabalho pesada, que ela dá umas opções diferentes de bloco também, né, pra gente fazer. Então, eu tava pensando em algumas coisas aqui, certo? Eu tava pensando em deixar esse lugar mais variado, né? Tava pensando em fazer umas casas em cima desses troncos aqui, etc. Desses troncos não, desses galhos. Provavelmente devo fazer um time lapse para construir essas coisas. E como eu falei, vou provar que não preciso de tanto material para fazer uma construção maneirinha. Vamos lá. Tem um pedra aqui, tem um ferro e madeira, tipo coisa básica para fazer essa bancada de trabalho pesada aqui. Só precisa de ferro, tá? Tipo, acho que aqui dá para ver. É 12 madeiras e 8 barras de ferro. Bem básico de fazer ela. E ela dá uma opção muito maneira que é a placa de pedra aqui, que eu acho da hora. Eu não sei se essa é Accent. Acho que não é Accent, não, mas deixa eu ver qual que é essa. Essa não é Accent. Ela não se separa dos outros blocos. Mas para fazer Accent é bem tranquilo. Preciso fazer num bioma de cemitério, eu acho, não é isso? Deixa eu fazer um bioma de cemitério aqui rapidão. Agora sim, rapaziada. Coloquei mais uma tumba ali embaixo e agora dá pra fazer as duas placas de pedra. Acabei pegando aquela tumba que eu tinha morrido. Era a única que eu achava próxima ali, que deu pra fazer. Então aqui, ó. Placa de detalhe de pedra. Essa aqui que eu preciso. Começou a spawnar uns zumbis ali. Eu tenho que tirar logo esse cemitério daqui. Nesse episódio eu quero construir umas casinhas melhores aqui, né? Deixar uma parada mais organizada. E também planejar o nosso próximo passo. Ou se eu não demorar muito para fazer essa construção, eu fazer nosso próximo passo, que vai ser pegar acessórios, né? Tentar matar o Bring of Cthulhu pra pegar uns acessórios, etc. Pegar o cérebro dele. E conseguir fazer nossa tão almejada armadura de Obsidian também, né? Mas para isso eu tenho que ir até o inferno, etc. Eu quero fazer um elevator aqui pra algum lugar. Talvez seja aqui nessa árvore, direto pra baixo, assim, ficar maneiro. Mas ainda tô planejando isso tudo. Então vamos lá. Vamos começar com essa construção magnífica aqui. Deixa eu fazer um martelo melhor aqui, pra quebrar essas paredes com mais facilidade, com mais rapidez. Então tá bom, como eu imagino que vai ser essa construção? Eu quero fazer algumas coisas aqui pra cima, mais ou menos. Então vamos começar tirando essas coisas aqui. Talvez eu fique calado um pouco durante a construção, mas vamos fazer um time lapse para vocês. Eu espero que fique maneiro, fique dinâmico. Então, vamos lá começar essa bagaça.
Bom, rapaziada, voltei aqui agora, né? Construir meio que o esqueleto do que vai ser isso aqui. Normalmente, como eu gosto de fazer casas, né? No, em todo o mapa, fazendo no gelo, etc. A Casa da Floresta, ela normalmente tem quatro NPCs, tá? NPCs padrões, assim, pra deixar na floresta, né? Eu gosto de deixar a enfermeira, obviamente, né? Deixa a enfermeira, porque é o centro do mapa, obviamente. Aqui vai ser minha arena, etc. Na verdade, acho que a enfermeira eu não vou nem deixar aqui nessa vila, tá? Essa vila na árvore. Acho que eu nem vou deixar ela aqui. Eu vou deixar a enfermeira aqui. Acho que eu vou fazer uma casa para ela bem aqui. Para ela ficar aqui na minha arena, entendeu? Então, aqui vai ser no mínimo. Tem que ter pelo menos 4 NPCs aqui na floresta, né? Os NPCs que eu gosto da floresta é a zoologista, o mercador, o guia. E o Golfer. Acho que é isso. O zoologista, o mercador, o guia e o Golfer. Eles são os que mais gostam da floresta, tá? O guia também gosta do bioma de cogumelo, né? Com trufa. Mas isso aí é lá pro Red Mode. Então não vou precisar me preocupar com isso agora. Eu vou melhorando as casas devagarzinho, tá? Eu vou fazer primeiro a casa da floresta. Depois eu vou fazer uma casa melhor no deserto ou na caverna. Depois eu vou fazer uma casa melhor na neve. Outra na jungle e outra no mar, tá? No geral, todas as casas são essas, né? Eu deveria ter feito logo todas as casinhas separadas em cada ponto do mapa. Pelo menos, tipo, esse quadradão aqui, sabe? Fazer esses quadradinhos aqui só para separar os NPCs e deixar os pylons lá para não ficar esse tumulto de NPC aqui, entendeu? Eu realmente devia ter feito isso. Eu não fiz isso, foi um erro, de fato. Mas não tem problema. Eu ajeito isso ao decorrer, né, da gameplay. Vou primeiro, acho que agora, depois que eu fiz esse esqueletinho aqui das casas, eu vou fazer as outras casas aqui. O complicado é que eu tenho que colocar os NPCs normalmente onde eles mais gostam, né? Eu não tenho nenhum NPC no momento que gosta da neve. Então, os NPCs que gostam da neve é o Cyborg, a mecânica e o cobrador de taxas também. E o Papai Noel, mas o Papai Noel só em dezembro, né? Mas normalmente são esses três, mas. Então não sei se vale a pena fazer a Casa da Neve agora. Mas as outras vale com certeza. Inclusive o Pintor e a Dríade aqui. Pintor e a Dríade, eles gostam bastante da Jungle, então acho que eu vou fazer minha casa na Jungle. Mas antes de tudo, eu acho que eu vou fazer na caverna primeiro. Vou achar um lugar bem maneiro para fazer uma casa na caverna. Eu quero fazer ela um pouco mais para baixo aqui. Se bem que aqui já tá meio que no meio do mapa, né? Eu gosto de fazer entre, tipo, na meiota aqui, sabe? No qual eu gosto de fazer. Gosto de fazer, tipo, em pontos separados, assim, também. Só que desse jeito eu faço mais raramente. Então acho que eu vou fazer em algum lugar da descida pro réu aqui. Eu acho que eu vou descer nessa árvore. Vou checar algum lugar maneiro pra procurar um lugar pra fazer uma casa na caverna. Mas essas casinhas aqui eu ainda vou decorar, obviamente, não vai ficar desse jeito. Vou fazer isso agora, provavelmente. Acho que eu já vou fazer isso agora antes de procurar uma casinha na caverna, né? Então, mas esse vai ser o nosso próximo goal. Vai ser fazer uma casinha na caverna. Depois da caverna eu faço na jungle, né? E depois eu faço no mar esquerdo. Fazendo mais esquerdo, provavelmente. Porque essa jungle já tá próximo do mar direito. Então, se eu fizer uma casa no mar direito, vai ser duas casas muito próximas uma da outra. Então, como eu quero separar bastante. No mar, no mapa, a quantidade de casa, para ficar mais dinâmico, né? A movimentação pelo mapa, etc. Principalmente por ser um mapa grande. Então o ideal é fazer um mapa. Uma casa. Tô confundindo casa com mapa. Fazer uma casa lá no mar da esquerda, então, tá? Mas vamos decorar essa aqui primeiro, então, né? O esqueleto basicamente é esse. Tipo, umas casas entre os galhos, etc. Aqui no meio, eu pensei numa coisa bem maneira para pôr aqui. Vou fazer uma escada de bambu e pintar ela de marrom, tá? Uma escada não. Um background de bambu, né? Quando você faz a parede de bambu, ela parece muito uma escada. Vocês vão ver. E quando você pinta ela de marrom, ela fica mais parecida com a escada ainda. Então vai ficar bem maneiro. Vocês vão ver como que vai ficar. Uma coisa que as pessoas precisam saber é que o que dá vida para as casas, né? Para quem gosta de fazer construção e etc. O que dá mais vida para casa e um visual maneiro é o fato das paredes, tá? As paredes elas fazem uma diferença imensa. Por exemplo, se eu pegar essa parede de madeira aqui e eu encher
Isso aqui é dessa parede. É simples, é bem bonitinho até, bem simples, mas dá para fazer melhor com alguns toques. Por exemplo, se eu colocar essa parede aqui em cima, essa aqui assim, tá vendo que já vai dar um visual bem melhor pra... Tô fazendo essas casas da minha cabeça, então não tô tirando de lugar nenhum. Fazendo puramente da minha cabeça. Tá vendo que colocar esse. Eu podia colocar essa parede aqui. Mas eu coloco essa na frente. Pra dar uma sensação de que isso aqui é um pilar, sabe? Tipo. Ó como fica assim, tá vendo? Esse tipo de coisa agrega muito pra construção, sabe? Mas eu vou deixar só assim. Eu gostei mais desse aqui embaixo. Do que em cima. Deixa eu testar esse aqui em cima. Com madeira normal fica bem bonito também. Acho que eu vou deixar esse aqui com madeira normal. Essas casinhas com madeira normal. Porque... E vou deixar esse aqui, essa parede de tijolo cinza aqui em cima, tá vendo? Pra dar essa espécie de... Se estivesse segurando o teto, sabe? Tipo uma estrutura mais forte que segura o teto, saca? Tá vendo? Olha a diferença dessa pedra, placa de detalhe de pedra, pra essa aqui, placa de pedra normal. Tá vendo que essa aqui ela cola no bloco, colou na madeira. Essa aqui, outra, ela dá uma separada, tá vendo? Isso aqui também dá muita credibilidade, muito. É um capricho a mais que você pode fazer na sua construção. Rapaziada, olha só como ficou a casinha. Ficou bonitinho, não ficou? Eu gostei, pelo menos ficou, não ficou aquelas mil maravilhas também, né? Mas ficou bonitinho sim. Eu vou botar alguns dos outros detalhes no futuro. Eu quero botar uns livrinhos aqui, algum tipo de coisa, ou tipo de velas diferentes, esse tipo de coisa. Mas para a quantidade de materiais que a gente tem no momento, já tá bem maneiro essa casinha aqui. Quero fazer algo do tipo aqui também e aqui também. E aí depois vou acabar indo pra caverna, né? Pra fazer a casinha lá, certo? Bom, rapaziada, acho que eu terminei minhas construções, tá? Acho que eu terminei. Pelo menos por esse episódio, por enquanto. Vou mostrar. Eu acabei me empolgando um pouco e demorei bastante. Por isso que eu dei alguns cortes, talvez um corte gigantesco. Mas acabei me empolgando e as coisas ficaram mais ou menos desse jeito. Eu coloquei aqui, decorei essa casa, decorei essa aqui, coloquei como se fosse um bar, como vocês podem ver. E a casinha da enfermeira aqui do lado, coloquei essas árvores e etc. Deixei isso aqui plano de novo com grama para ficar mais bonitinho. E eu fiz a casa da jungle e da caverna. Da caverna e da jungle foi bem simples. Eu cavei para baixo aqui infinitamente, achei três trilhos, inclusive. Achei esse, que deve ser o mesmo que esse aqui, provavelmente. Esse aqui e esse que tá embaixo. Essa aqui foi uma casinha que eu achei. E acabou que eu pensei em deixar lá, pelo menos momentaneamente, né? Como eu já falei para vocês, eu vou tô fazendo essas casas assim só provisoriamente. Aqui eu deixei o pylon. Deixei o pylon. E aqui também. Bom, como eu falei para vocês, eu vou fazer as coisas, né, devagar, vou fazer essas casas devagar, eu vou deixar da floresta desse jeito por enquanto, não sei se eu vou mexer no futuro de novo, porque eu gostei bastante do jeito que tá. Coloquei os baús que estavam aqui para baixo. Outra coisa que eu fiz foi
né? Botar esses detalhezinhos nas folhas aqui, ó. Como vocês podem ver, colocar esses background. Coloquei em volta de toda a árvore, olha só. Coloquei em volta de toda a árvore pra dar esse aspecto de profundidade à árvore, né? Os galhos, as folhas, etc. Basicamente foi isso que eu fiz. Esse vídeo foi mais para fazer essa construção mesmo. Eu demorei mais do que eu imaginei. Até porque eu tenho que ficar pensando direito no que eu vou fazer, né? Etc. Eu deixei essa casinha aqui para vir, para quando vir o NPC, eu coloco ele no lugar dele, né? Mas a da floresta acho que está pronta. Eu deixei, gostei do jeito que tá. Eu pensei em preencher o fundo aqui atrás, mas eu achei bem maneiro assim. Achei bem mais orgânico. Como eu falei para vocês, eu fiz aqui a escadinha de bambu. Eu não tenho bambu aqui agora, né? Porque eu usei todos os meus bambus para fazer essa escada, acabei jogando eles fora. Mas é só bambu. Você pega bambu na jungle aqui, ó. São esses bambus aqui, ó. Acho que foi esse aqui que eu cortei, inclusive já cresceu. Nem lembro exatamente se foram esses. Mas esses bambus aqui, você consegue fazer essa parede de bambu aqui, ó. Aqui, ó. Cerca de bambu, não é parede. É porque funciona como se fosse uma parede. Você coloca ela pra cima. E o que eu esqueci de fazer nela, coloquei essas plataformas aqui também, ó. Pra subir. E o que eu esqueci de fazer nela, que eu disse que eu ia fazer. Mas ainda bem que eu peguei essa parte. Comprar o rolo e pincel e tinta marrom. E aí vocês vão ver que dá um aspecto bem maneiro. Ó, dá um aspecto bem maneiro pra ela. Como se fosse uma escada mesmo, sabe? Uma escada bem rústica, né? Um aspecto bem maneiro assim. Não tô pensando em nem pintar essas plataformas. Deixa eu ver como fica. Ah, não, acho que sem pintar fica melhor, hein? Então, eu demoro bastante para fazer minhas construções, tá, galera? Como eu pensei em gravar esse vídeo único e exclusivamente para fazer construção, eu pensei, ah, eu vou meio que colocando o que vier na minha cabeça aqui e é isso. Só que, normalmente, quando eu vou fazer uma construção no Terraria com toda a paciência do mundo, eu demoro uma tarde inteira, sabe, para fazer uma construção. Então, essa aqui eu fiz bem rápido até. Porque, como eu falei, na verdade, eu coloquei em prática esse sistema de pensar no esqueleto e depois decorar depois. Agora. E é uma estratégia bem boa, pra ser sincero. Eu pensei no esqueleto, fiz o esqueleto, mostrei pra vocês e eu fiz o corte com isso aqui tudo decorado, né? Eu gostei, fiquei satisfeito com esse resultado aqui. Gostei bastante, eu tirei os baús daqui, como eu falei pra vocês. Vou ficar dormindo aqui por enquanto, apesar de eu ter colocado uma cama de folhas ali em cima. Eu vou dormir aqui que é mais fácil a locomoção, tá? E como eu falei pra vocês, depois aqui eu vou colocar alguma casa só pra enfermeira, né? Pra ficar mais fácil de curar, etc. Quando tiver evento, esse tipo de coisa, né? E bom, rapaziada, é isso que eu tinha para esse episódio. No próximo episódio a gente faz um progresso de verdade, ma tenta matar o Brain of Cthulhu, esse tipo de coisa. Eu tenho que achar a cabeleireira e o pescador para colocar uma casa na no mar. Eu ia fazer a casinha no mar ali, bem simples, né? Com esses caixotes, sabe? Só que eu pensei que não tem nenhum NPC para eu pular, né? Eu distribuí bem os NPCs aqui. Tem dois aqui, né? O pintor e a Dríade. Cadê o pintor, gente? Nossa, ele tá um dentro do outro aqui. Que bizarro, mano. O pintor e a Dríade tá ali. Aqui tá o comerciante de armas e o de tintura. Aqui tá o Goblin e o especialista em demolição. E os outros quatro ficaram aqui, como eu tinha dito pra vocês. Que eu deixo quatro aqui, né? Mas eu pensei em fazer a casa lá, mas não tinha NPC pra pular, né? Então ia ficar meio que um caixote vazio. Eu preciso achar a cabeleireira e o pescador, né? E aí eu deixo pra fazer isso tudo no próximo episódio. Esse episódio foi mais pacífico mesmo, focado em construção. Pra vocês verem como é que é o meu sistema de construção, esse tipo de coisa. Próxima construção mais caprichada que eu farei mesmo vai ser na caverna, porque eu gosto de construir na caverna. Então pretendo fazer uma construçãozinha maneira lá. Na verdade, eu gosto de fazer construção em todo canto, né? Mas acho que a próxima deve ser na caverna ou na jungle. Não decidi ainda. Mas é isso, rapaziada. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Deixa o like aí, se inscreve que não dói o dedo. E é de graça e nos ajuda aqui infinitamente. Fechou? E a gente continua essa aventura maravilhosa no próximo episódio, já é? Muito obrigado pela presença dos senhores. Valeu. E é nóis.